Pernalonga versus Jack do Circo Digital. Deixe o like e se inscreva no canal. Eu sou Jack do incrível Circo Digital, o melhor personagem rimando no instrumental. Batalhando contra esse coelho das antigas, desenho chato que a nova geração não liga. Se liga na rima, eu te bato, tu é um coelhinho fraco. Olha onde o coitado mora, dentro de um buraco. O próximo buraco que eu sugiro tu cavar é a sua cova, eu cheguei pra te enterrar. O que que é, velhinho? Você quer ser amassado? Acha que vai me enterrar esse pobre coitado? Eu sou o mais famoso dos desenhos animados, tu é só minha versão zoada e falsificado. Cê não passa de um personagem coadjuvante de um único episódio de um desenho irrelevante. Me chamam de coelho, mas tu é burro ou não percebe? Que eu não sou um coelho, eu sou uma lebre. Como é que eu vou saber se tu é lebre ou coelho? Todo mal desenhado, se olha no espelho. Você que é zoado, na rima é muito limitado, e ainda acha que seria imitado. Ele fala o que é velhinho, mas tu que é o velho aqui, eu sou novo e bem mais bonitinho. Meu único episódio já passou de 100 milhões de views, o mundo todo já me ama e me assistiu. Milhões no YouTube, minha fama é suprema. Eu também fiz milhões, só que foi no cinema. Ganhei Oscar e até no basquete eu tenho dom. Fiz filme com o Jordan e com meu parça LeBron. Eu sou o mascote da Warner, principal do Looney Tunes. Cê não mandaria bem no rap nem com autotune. Por isso que eu te humilho e te deixo no chinelo. Melhor escovar os dentes, já tão tudo amarelo. Meu dente é amarelo, mas tu que tá amarelando. Cê tem a perna longa, mas a fama tá encurtando. Porque você já caiu no esquecimento. Cê tá apanhando pro novo sucesso do momento. Você no basquete é pior que o Frajola. Eu também vou jogar e vou te fazer de bola. Vou fazer 3 pontos, te arremesso no capricho. Só que a cesta que eu vou acertar é a de lixo. Lixo esse coelho digital, que morre de inveja porque eu já fiz filme na vida real. Essa batalha pra você já tá perdida, porque minha rima é rara, é tipo a porta de saída. Aí não tem saída, mas eu posso te ajudar a sair. Te deleto com um clique, tu não vai mais existir. A minha rima gruda na sua cabeça, tipo Durex. Por isso perna longa, humilho Jack. Se você gostou do vídeo, se inscreve no canal. Deixa o like e compartilhe pra geral. Não esqueça de ativar o sininho. E obrigado por assistir até o final.